Muito bom dia, seja bem-vindo ao meu canal Lid Flores. Eu sou Lidiane, sou aqui da região de Jiparaná, Rondônia. Eu trabalho com plantas, né? Assim, trabalho que eu cultivo, né? Plantas aqui e às vezes também a gente vende algumas, né? Para as colegas, para as amigas. E hoje, nesse vídeo de hoje, eu quero mostrar para vocês que eu fiz esse vaso maravilhoso aqui, estilo de pedra. Fiz o transplante. Num vídeo anterior aqui do meu canal, eu mostrei o dia que eu fiz o transplante, mas não dei detalhes. Olha que vaso lindo, gente. Olha aqui que maravilhoso. Olha, tudo no formato de pedra. Eu não pintei, não. Vou deixar ele bem rústico, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar ele melhor. Olha que coisa fofa. Eu amei. Esse modelo de vaso eu achei no canal da Eusene Neres, ela ensinando a fazer esse tipo de vaso com cimento, isopor, né? Fica muito bom, muito maravilhoso, eu amei. E aí eu resolvi colocar minha grandona aqui, ó. Essa aqui, ela é uma planta de semente. Eu comprei de uma amiga. E ela é uma planta de semente. Ela até tem um enxerto aqui, mas eu vou tirar. Bem aqui. Foi até uma planta que eu troquei com ela. Eu já tenho essa mesma planta. Então eu vou retirar esse galho. E vou deixar. Vou fazer uma poda. Eu pensei em fazer hoje a poda. Porém, fiquei com dó. Porque ela tá vindo com floração, ó. Não sei se consegue ver. Mas tá aqui os botõezinhos. Gente, não tô com... Aqui, ó. Bem aqui perto do meu dedo aqui, ó. Bem aqui, ó. Ela tá vindo com floração e eu fiquei com dó, porque nessa temporada de chuva nossas plantas quase não florem, né? Então, eu acho que pelo transplante que eu fiz e deixei ela dentro de casa, que eu não deixei ela na chuva, tô controlando a rega dela, eu acho que ela resolveu florir, né? Então, vamos lá. Eu vou fazer só uma limpeza aqui, por causa que eu fiz um levantamento de caldex nela. E aí eu vou fazer uma limpeza, né? Pra tá deixando ela mais bonita. E eu vou deixar a poda mais pra frente, que eu tô com dó. Ela tá bem esgalhada, bem, né? Comprida assim. Essa é uma planta rosa dobrada, gente. Muito bonita. E eu vi e eu me apaixonei. Aí minha amiga tava colocando à venda. E eu falei, não, essa daqui eu vou ficar com ela. Já passei álcool na minha faquinha, gente. E agora nós vamos fazer a limpeza aqui, vamos deixar ela bem bonitona. Aí, lembrando que eu vou continuar com ela dentro de casa. Eu não vou colocar ela no exposta no tempo, porque eu tenho medo, né? Que quando a gente abre ela assim, é complicado, né? Pode estar entrando fungo, pode estar entrando alguma bactéria. E eu não quero isso para minha lindona aqui, né? Olha, a gente vai fazendo um trabalho assim bem com calma. Depois nós vamos passar canela em pó. Aonde for mais os cortes mais grandes, a gente vai estar passando cola, tá? Vai estar selando com cola. Quero deixar ela bem bonita. Além da flor ser maravilhosa, eu achei lindo também esse caldex. Gente, é umas lindezas essas plantas nossas, né? Fala a verdade. Todo dia de manhã, meu esposo sai para trabalhar, eu pego uma xícara de café e venho olhar minhas lindonas aqui, ó. Todos os dias, todos os dias. Aí a gente fica só querendo cada dia mais e mais e mais, né? Mas aí a gente troca, a gente vende.
É um meio da gente adquirir nossas plantas. Pelo menos eu faço assim. Faz dias que eu queria fazer essa limpeza, mas estava chovendo muito, muito, muito. Aí agora deu uma paradinha por esses dias. E aí eu acho que agora estamos na hora de fazer essa limpeza que eu tanto quero. Gente, para você que não é inscrito no meu canal, aproveita aí, se inscreve se você está gostando dos conteúdos. Se inscreve aí, venha fazer parte conosco, nós estamos aqui para trocar ideia. Aceito sugestão, você pode comentar a forma que você está trabalhando, os resultados que você está tendo, né? A gente está aqui, o nosso objetivo é ajudar e ser ajudado também, tá? Eu tô pretendendo fazer uma estufa, só que o meu esposo não tá tendo tempo. Ele pediu para me aguardar um pouquinho, porque tem que comprar as madeiras, tem que comprar as coisas, né? E aí a gente vai estar fazendo, ele mesmo vai fazer. Ó, vou tirar essa raiz aqui. Aí a hora que estiver prontinho também, eu venho mostrar para vocês, viu? Esse trabalho aqui tem que ser um trabalho bem com calma, bem tranquilo, né? Deixar a planta bem. Eu acho que tá bom, gente. Eu acho que tá bom assim. Agora nós vamos passar a canela em pó, né? Passar bastante canela. Hoje eu não vou passar cola, não, porque além do mais, eu não vou deixar essa planta na chuva. Ela vai continuar aqui dentro da minha varanda, aqui nessa mesa. Depois eu dou mais uma borrifadinha com a água da criolina. Gente, tô gostando tanto dos resultados. Eu vou aproveitar esse vídeo e vou mostrar para vocês uma experiência. Gente, que eu tô fazendo uma experiência num vídeo aí, daí desses do meu canal aí, é só você dar uma pesquisadinha. Eu comentei que foi um senhor que me ensinou. Ele trabalha com produtos orgânicos e ele usa a criolina. Então, ele falou para mim que podia ser usado em todas as plantas. E aí eu fui pesquisar. A criolina, ela é fungicida, bactericida e repelente. Então, como é uma coisa assim bem, não tem assim um valor tão alto para a gente estar adquirindo, eu já usava, né? Na verdade, na horta do meu pai, quando a gente plantava tomate, a gente usava. Então, eu já tinha mais ou menos uma experiência. Mas aí passou o tempo, acabei, né? Faz tempo que a gente trabalhava com tomate. E aí a gente foi. Eu tive esse encontro, né? Com essa pessoa. E aí ele falou pra mim que usava em todas as plantas. E aí eu passei a usar na rosa do deserto. E eu tô tendo um bom resultado, gente. Deixa eu mostrar para vocês uma plantinha que ela é uma bebezinha e eu queria tanto porque ela tem um caudex tão lindo, mas eu não sei se eu consigo. Aqui, ó, veio o bicho aqui e picou e a toxina subiu. Aqui não tinha como cortar. O que que eu fiz? Eu pinguei a criolina, pinguei aqui, gente. Ela chegou em tortal, ela curvou. Ela tá pra cá. Ela curvou. E também não continuou. Ela parou, ela curvou, ela quis murchar, mas ela parou. Ó, tá firme. Não tá amarelando folhas. E mais pra frente, eu quero. Olha lá. Olha que linda que ela era. Né, desse lado aqui, mas desse outro lado vai ficar uma cicatriz. Mas essa cicatriz é uma história que nós vamos ver depois o resultado dessa planta, porque ela tem um caudex maravilhoso, gente. Ela é bebezinha. E olha aí. E eu tô cuidando dessa planta. Tô borrifando, borrifo sempre
a criolina nelas. Vocês estão vendo, né, ó? Pela cicatriz, essa plantinha não era nem para estar viva, gente. Já perdi outras plantas por bem menos do que isso. Mas eu tô gostando muito. Essa aqui, ó. Você compra até no mercado. Aqui eu compro no mercado da minha cidade, mas eu e o meu pai, a gente já comprou uma lata logo, de lito. E aí eu vou estar trazendo para cá, porque ficou lá no sítio do meu pai. Depois eu vou trazer mais. Então tá bom, gente. Essa aqui, ó, a limpeza, né, da minha bonitona. Olha como que ela ficou bonita, ó. Olha que caldente maravilhoso que ela tem. E eu não tirei todas as raízes, não. Acabei deixando umas aqui, ó, pra elas engrossarem depois, tá bom? Gente, pra você que não é inscrito, se inscreve no meu canal, vem fazer parte com o nosso grupo aqui. É, deixe seu comentário, tá? Compartilha nossos vídeos. E se você tiver alguma sugestão, pode deixar aí escrito aí que a gente vai estar comentando sobre, a gente vai fazer experiências, novas experiências, né? Porque eu já tô fazendo experiência com a criolina e tô tendo um bom resultado aqui. E é isso aí, gente. Agradeço a cada um de vocês, um beijo no coração, fiquem todos com Deus.